Sejam bem-vindos mais uma vez aqui no canal mais louco do YouTube, nesse quartinho de oração, onde estamos sempre fazendo vídeos e orando muito para abençoar você. Hoje eu quero falar sobre barquinho com Jesus não afunda. Todo mundo conhece a história. A história está aqui em Lucas, capítulo 8, verso 22. Certa vez Jesus disse aos seus discípulos: "Vamos para o outro lado do lago." Eles entraram no barco e partiram. Enquanto navegavam, ele adormeceu. Abateu-se sobre o lago um forte vendaval, de modo que o barco estava sendo inundado e eles corriam um grande perigo. O perigo era real. Os discípulos foram acordá-lo, dizendo: "Mestre, mestre, não te importas que vamos morrer?" Ele se levantou, repreendeu o vento e a violência das águas. Tudo se acalmou e ficou tranquilo. E ele disse: "Onde está a fé de vocês?" Perguntou ele aos discípulos. Amedrontados e admirados, eles perguntaram uns aos outros: "Quem é esse que até o vento e as águas lhe obedecem?" Essa história é muito legal, porque é a história da gente. Você entregou sua vida para Jesus? Eu também. Então nós somos o barquinho aonde Jesus entrou na nossa vida. Jesus entrou na nossa história. Jesus entrou na nossa família. Jesus entrou no nosso coração. E aí a gente começa a viver lutas. Luta no casamento, luta financeira, luta com demônio, luta com filho, luta psicológica, luta espiritual, luta. E a gente caça Jesus no meio disso tudo. A impressão que a gente tem é que Jesus está dormindo. Pô, Deus, você não está vendo tanto que eu estou sofrendo, não? O senhor só não está enxergando a dor que eu estou vivendo? Será que o senhor está dormindo mesmo? Porque, poxa, eu estou aqui sofrendo. Cadê a tua resposta? Cadê o teu milagre? Né? É interessante que os discípulos foram acordar Jesus com a seguinte pergunta. Eu ri, gente, porque é muita gente. É muita nossa cara. Senhor, não te importas que morramos? Os caras tinham que pensar o seguinte: o filho de Deus está no barco. Um barco que tem Jesus afunda. Que dia? Querido, presta atenção no que eu vou te falar aqui. Se Cristo está na sua vida, afunda o universo, mas não afunda você. O mestre, às vezes, finge que está dormindo. Jesus, às vezes, parece que não está vendo a gente sofrer. Mas ele está no barco. E se ele está no barco, ele vai levantar e ele vai repreender o mar e as ondas e o vento e tudo vai se acalmar. Acalma o seu coração hoje. Fica tranquilo. O texto diz que eles terminaram a história admirados. Quem é esse que até o vento e o mar obedece? Você verá Deus colocar em ordem a bagunça que é sua vida hoje. Você vai ver Deus resolver seus problemas. Mas não fica achando que ele dormiu, que ele sumiu, que ele morreu. Ele está no barco. Jesus está com você aí. Vai dar tudo. Você não entra em pânico, não. Calma. Ele está com você. Pai, eu abençoo cada vida que me assiste. E que hoje está desesperado, porque tá achando que as ondas vão engoli-lo. Eu quero te pedir hoje: faz um milagre nessa vida, nesta casa. Quem sabe nesse casamento, nessa pessoa que me assiste. Que essa pessoa entenda que o Senhor não sumiu, o Senhor não foi embora. O Senhor está dentro do barco. E se o Senhor está dentro do barco, não afunda nunca. Afunda o mar, mas não afunda o barco. Pai, eu abençoo cada pessoa com esse entendimento de que se o Senhor está conosco, tudo vai dar certo. Eu abençoo essa vida preciosa, em nome de Jesus. Se você gostou do vídeo de hoje, deixa aquele like aí, se inscreve no meu canal, manda esse vídeo para muita gente que precisa ouvir essa mensagem. Passa na loja do Lucinho e adquira esse livro, A Criança Digital. Como criar filhos na época da internet. Vai abençoar muito você. Tem camisetas como essa, Maranata, né? Tem muitas pulseirinhas, muitas bíblias. E nas compras acima de R$ 170, o frete é grátis para todo o Brasil. Também, se você sonha em conhecer Israel, vem comigo com a minha família em 2023. 2023, nós iremos duas viagens para Israel. Uma em março, vai ser Egito e Israel, e outra em setembro, que vai ser um cruzeiro marítimo pelas Ilhas Gregas e Israel. Acesse agora o site viagemcomlucinho.com.br para você ler o roteiro dessas duas viagens completo,
para você ver. Estamos parcelando até em 20 vezes para você poder ir conosco nessa viagem e nos dar o prazer da sua presença andando pela Terra Santa.